fazer essa lindeza, vou dar o nome de Top Frente Única Mandala. Olha. Então, de início você vai pegar a medida do busto da cliente e ou você pode pegar aqui, ó, como eu falo, no vídeo eu explico. Pede ela para medir, sua cliente para medir daqui, ó, do lado do seio, aonde, ó, aqui em cima todo, até aqui a lateral do seio, onde termina o seio, tá? Porque é a partir, a gente precisa dessa medida para fazer, vamos dizer assim, o primeiro comprimento e largura. E depois segue automaticamente aqui para cima. Então, primeiro você precisa ter a medida aí da lateral aqui do seio, aonde até o outro lado, ok? E automaticamente a gente vai dando seguimento ao comprimento e largura. E esse top ele veste M, tá? Nós vamos precisar. Eu usei a agulha 2, esses acessóriozinhos, amarra no pescoço e amarra atrás. E eu usei a linha verão, tá, gente? Ó, um novelo sobrou ainda esse tanto. 369 o tex. Esse é o vermelho. No caso, esse é o pimenta, tá? Ó. Esse é o pimenta. Se quiser usar bojo, tá? Fica à vontade. Ou forro. É só você usar a medida do bojo da cliente. E a agulha 2,5. Essa lindeza. Apaixonada, gente. Atrás. A gente amarra no pescoço e amarra aqui atrás, ó, tá vendo? Você vê que aqui na lateral, ó, fica bem tampado o seio. Tá? É isso. Então, vamos dar início à nossa aula. Então, amores, vamos dar início a esse cropped ou top. Eu vou fazer um anel mágico. Eu faço um anel mágico assim, ó. Aqui eu vou fazer 36 pontos altos, tá? Faço um nozinho, quatro correntinhas. E aqui eu venho fazendo, ó, um ponto alto. Ó, dentro de cada. Dentro da. Do anel mágico. Então, eu vou fazer assim 36 pontos altos. Fiz aqui 36 pontos altos. Acendi a outra luz aqui. Ficou melhor, né? Aí, aqui, ó. Venho aqui, ó. Na terceira correntinha, faço um ponto baixíssimo. Aqui depois vai se ajeitando, tá, gente? Não se preocupe. Aqui eu vou subir três correntinhas, que equivale a um ponto alto. Vou fazer mais duas correntinhas. Vou pular um ponto alto, ó. No próximo, um ponto alto. Uma correntinha. E pode deixar o ponto livre, tá? Pra ficar um ponto grande. Aí aqui, ó, duas correntinhas. Pula um ponto alto no próximo, um ponto alto. Duas correntinhas, pula um ponto no próximo, um ponto alto. Aqui ficamos com 36 pontos altos. Aqui em cima, vamos ficar com 18 pontos altos, seguido de duas correntinhas. Então, assim, vamos seguir até o final. Quando chegar aqui, eu volto.
tá? 18 pontos altos tem que ter aqui. Aqui ficamos com 18 pontos altos. Aí, duas correntinhas, venho aqui, ó, na terceira, faço um ponto baixíssimo. Aqui eu já faço um ponto alto, que é três correntinhas, equivalente a um ponto alto. Aqui dentro eu vou fazer dois pontos altos, ó. Aqui, em cima do ponto alto, um ponto alto. Dentro. Aqui do espaço, dois pontos altos. E dentro do ponto alto, um ponto alto, aí em cima. Aí, amores, aqui, ó. Vamos chegar na terceira correntinha aqui, ó. Fazer um ponto baixíssimo. E agora, nós vamos dividir aqui a primeira carreira aqui agora. A gente vai dividir. Vou mostrar pra vocês. Nós vamos dividir em 9 pétalas. Tá vendo? Tem 9, vamos dizer que aqui é pétalas, ó. 9 pétalas. Tá vendo? Então, a gente vai começar a fazer agora essa divisão. A gente tá fazendo esse conjunto. Então, aqui, ó. Nós vamos fazer o seguinte. Em 5 pontos altos. Aqui eu já começo, ó, eu vou fazer 3 correntinhas. Vou fazer um aumento de um lado. Só nessa carreira. E um aumento no final. Então, aqui, ó. Vamos pegar 5 pontos altos aqui de baixo. Então, pegamos em um. Aqui o próximo é um ponto alto, próximo ponto alto, próximo ponto alto, pegamos em 4 pontos altos embaixo, agora o quinto a gente faz um aumento, que é de 2 pontos altos no final, no início e no final. Nessa primeira carreira a gente vai fazer dessa forma. É que a gente vai fazer duas correntinhas, eu pulo um ponto alto, no próximo eu faço dois pontos altos, próximo um ponto alto, são 3 pontos altos sozinho, um, dois, três, o próximo dois pontos altos. Duas correntinhas, pode fazer duas correntinhas apertado, pula um ponto, no próximo, dois pontos altos, juntos. Agora, um, dois, três pontos altos sozinhos, no próximo, dois pontos altos. E assim eu vou seguindo, fazendo dessa forma. E certificando que a gente vai ter 9 pontos desses. No início, eu mostrei pra vocês o outro top que eu fiz, só que com alguma diferença. Gostei também, mas esse aqui é feito mais pelo original. A foto, o outro eu modifiquei. No final eu mostro pra vocês de novo. Então, eu vou seguir essa forma, quando eu chegar aqui eu volto. Então, aqui, amores, ó, tá dando certinho, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Gente, isso aqui é pra qualquer tamanho, em qualquer linha que você tiver, tá? Qualquer tamanho é dessa forma. A questão de tamanho é mais na frente aqui que eu vou explicar pra vocês, na próxima carreira. Aqui, ó, próximo, dois pontos altos, duas correntinhas, ó, embaixo sobrou um ponto alto, tá vendo? Venho aqui na terceira correntinha e faço ponto baixíssimo. Então, deu certinho, ó, tá vendo? Como aqui vai ficando mais bonitinho também, ó, a gente vai apertando aqui, ó, tá vendo? Que maravilha!
Então vamos seguir para a próxima carreira. A próxima carreira agora é o início de cada pétala separada e eu vou explicar para vocês como eu expliquei no início a questão de tamanho. Três correntinhas eu faço aqui, ó. Vou fazer um ponto alto para cada ponto alto agora. E só no final que eu faço o aumento. Ó, faço dois pontos altos aqui. No último ponto alto. Aqui eu vou fazer agora três correntinhas. Venho aqui e inicio novamente. Um ponto alto para cada ponto alto. No final, aqui no último ponto alto, dois pontos altos. Então, eu vou fazer dessa forma até chegar aqui, ó. Tá vendo? Com duas correntinhas ou três correntinhas de separação. Para cada carreira, a gente aumenta um ponto alto. A não ser que não tiver necessidade, a gente não aumenta. Mas é uma correntinha de aumento para cada carreira. Tá vendo? E aí, é um aumento de um ponto alto para cada carreira também. Aqui ficamos com sete pontos altos. Aqui a gente fica com oito e assim sucessivamente. Eu vou e volto quando chegar aqui para a gente explicar agora a questão de comprimento e largura. Aí, vocês estão vendo, ó, tá? Tranquilamente, tá vendo? Aqui não pode ficar apertado nem folgado. Portanto, eu faço as correntinhas bem justa, porque se eu fazer uma correntinha frouxa, daqui a pouco ele vai estar todo embabadado. Então, ele tem que ficar um top soltinho, mas não tão muito embabado. Então, eu faço aqui três correntinhas, venho aqui, ó, faço um ponto baixíssimo. Inicio novamente minha carreira. Aqui agora repetição. Ó, um ponto alto para cada ponto alto de base. Chegando no final, a gente, né? Como eu falei, só aumenta de um lado. Ó. Aqui eu faço dois pontos altos. Então, nessa carreira, eu vou ficar com nove pontos altos para cada pétala. E agora, quatro correntinhas, ó. Uma, duas, três, quatro. E venho aqui, seguindo a carreira. Tá vendo? Então, aqui, agora, é o seguinte. Como eu expliquei vocês no manequim, eu vou explicar aqui na boneca. Essa parte aqui, ó, vou mostrar também pra vocês a foto. Tá vendo aqui, ó, a largura. A gente vai fazer aumento, tá vendo? Ó, depois daqui começa a diminuição. Então, o que que acontece? Vocês vão pegar a medida, como eu falei no início. Vão pegar a medida. Aqui, ó. Depois do... Aqui tem o biquinho aqui do seio, então, mais um pouco pra cá. Vou mostrar na boneca. Essa é a medida que você vai pegar aí do cliente, da cliente, ó. Aqui do lado, ó, do seio. Tá vendo? Não sei o mesmo aqui, ó, tá vendo? Ó, não é aqui, é aqui, ó. Essa é a medida que você tem que ter da cliente, ó. Da onde começa realmente o seio, ó. Tá vendo? Essa é a medida. Não é a medida do busto, porque do busto seria
A gente pega daqui até aqui, certo? Então, é daqui. Por quê? Tampa. Vou mostrar pra vocês aqui. Olha, esse daqui eu fiz. Eu fiz as modificações. Então, aqui, ó. O aumento, ele vai até a gente cobrir a lateral do peito. Porque esse manequim, ele é um manequim de alfaiataria, né? Então, ele não tem aquele busto, né? O seio grandão. Mas, ó, você vai fazer o aumento até, né, tampar o peito. Aí, depois, a gente faz a diminuição. A diminuição é só para completar o nosso top. Entendeu? Então, por isso, você vai fazer nessa medida. Você vai pegar a medida do cliente e você vai aumentando. Vai pegar a fita métrica e vai, né, fazer. Aí, depois, a gente vem diminuindo. Então, eu vou fazer. Depois, eu volto com vocês. Então, aqui, vou mostrar aqui rapidinho a diferença desse. A gente começou diferente, ó, tá vendo? É diferente aqui. E esse daqui eu fiz aumentos dos dois lados. Diminuí também aqui dos dois lados. E fiz essa parte aqui diferente, ó. Tá vendo aqui? É de um jeito, aqui é do outro. Na original, ela é toda desse jeito aqui. Então, esse aqui eu fiz com modificações e fiz com 8 pétalas. Ela é basicamente como se fosse um soplaz mesmo. Um soplaz. Eu gostei desse aqui também. Olha que lindo. Aí, ó, você pode depois colocar cordão ou fazer um pouquinho aqui de pontos altos e depois diminuir fazendo cordão. Então, vamos lá. Eu vou dar continuidade, ó, que a gente vai crescendo até o tamanho que eu preciso. E depois eu volto pra gente dar início à diminuição e essa parte aqui, tá bom? Então, amores, vou mostrar pra vocês aqui, ó. Ó. Eu fiz 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 carreiras. E, ó, pegou já aqui do lado, ó. Como cede um pouco, né? Ó, tá ótimo. Ó, de um lado a outro do seio, como eu falei com vocês. E agora a gente vai fazer a diminuição. Vou ver se vocês conseguem ver a lateral aqui um pouco. Pera aí. Ó, tá vendo? Pera aí. Tá vendo? Então, aqui, ó, puxando aqui, fica ótimo. Então, agora a gente vai fazer a diminuição. E depois finalizar. Meus amores, ó. Fechei aqui a carreira, né? Aqui a gente segue, ó. Normal, 3 correntinhas, um ponto alto para cada ponto alto de base, ó. É quando eu chegar aqui, ó, quase no final, eu volto com vocês. Aí, aqui, ó, vou fazer 1, 2, 3 correntinhas, vou pular 1, 2, 3. Deixa eu ver aqui, no quarto ponto alto, eu faço um ponto alto. Na quarta correntinha, desculpa. Na quinta. Na sexta. Faço um ponto alto. Aí, sobrou aqui, ó, 3 pontos altos. Ou 3 correntinhas aqui. Então, eu vou fazer mais 3 correntinhas. E vou vir aqui, ó. Aí, ó. Aqui, gente, ó, a gente pula. Tá vendo? A gente faz a diminuição. Do lado que a gente fez o aumento, é o lado que a gente vai fazer a diminuição. O que? Eu faço um ponto alto aqui. E aqui eu não faço, eu pulo. E já venho fazendo 3 correntinhas e seguindo aqui. Tá vendo? Aqui a gente já vai diminuindo. E a gente vai fazendo assim, ó. E aqui no meio a gente tem um bloquinho. Aí eu fiz 3 correntinhas novamente. E vou seguir fazendo um ponto alto para cada ponto alto de base.
Quando chegar aqui, ó, volto com vocês novamente. Ó, chegando aqui novamente, não faço aumento, não faço nenhum ponto aqui nesse último. Vou fazer três correntinhas, vou pular três aqui também. E vou fazer aqui três pontos altos em três correntinhas. Aí, novamente, três correntinhas. E vou seguindo fazendo um ponto alto aqui para cada ponto alto de base. Ó. Então, eu fiz três correntinhas aqui porque, ó, não pode ficar nem folgado nem apertado. Então, aí no seu ponto, você vai ver se três, se quatro, tá? Vai ficar bom ou não. E a gente segue fazendo por toda a carreira até chegar aqui novamente. Aí eu vou vir fazendo a mesma coisa. Quando eu vou vir com vocês, vou vir já aqui, ó. Tá? O que é repetição? É um ponto alto para cada ponto alto. E a gente não faz na última correntinha, no último ponto alto. Então, aqui, amores, ó. Chegando aqui, faço um ponto baixíssimo. Eu falei pra vocês que eu ia voltar aqui, né? Então, vou continuar. Volto quando tiver ali. Aqui perto. É do mesmo jeito, a gente, ó, não faz o último. Três correntinhas novamente. Vou fazer aqui dentro três pontos altos. Três correntinhas aqui dentro eu faço mais três pontos altos. Três correntinhas, venho aqui, ó. Para o ponto alto, faço um ponto alto. E eu vou fazer dessa forma até chegar aqui, ó. Pular novamente, não fazer um ponto alto aqui. Já volto. Aí aqui, amores, ó, pulei, fiz três correntinhas e vou repetir tudo do mesmo jeito. Três correntinhas e vou seguindo um ponto alto para cada ponto alto de base. Quando eu chegar aqui, eu vou repetir a mesma coisa. No outro, eu fiz diferente. No outro cropped, eu fiz assim de um jeito e o outro do outro, intercalando. Então, vamos seguindo. E, amores, ó, a carreira agora é de repetição. Como você também pegou aí o tamanho da metade do busto, né? Do busto da pessoa, né? E a metade do busto. Então, essa parte aqui agora, ela é basicamente assim, pô, pegar ali, né, aquela lateral toda, ou não. Vou mostrar pra vocês no manequim aqui. Aqui, ó. Essa diminuição, tá vendo? Ó. A gente vai diminuindo. Então, isso vai pegando a lateral aqui, ó, fechando a lateral mesmo do busto, ó, e aqui em cima também, ó, vai fechando, tá vendo, ó? Então, eu vou fazer aqui no meu, acredito que mais umas, é pra um busto M, então, eu vou fazer aqui mais umas três ou quatro carreiras. Aqui, ó, não precisa exatamente ficar com um ponto. Vamos ficar aqui basicamente com os mesmos que a gente começou aqui, ó. Seis, cinco pontos altos aqui, tá? Então, você vai fazendo e vai medindo pra você ver. Porque depende de como a cliente quer, né? Se ela quer que feche realmente ali aquela lateral ou não. Né? Porque ainda tem a parte onde você pode fazer pontos altos, assim, ó. E depois vir
diminuindo para fazer o cordão, certo? Então, eu vou fazer aqui umas 3 ou 4 carreiras e volto para vocês verem como é que tá ficando e a gente vê se a gente coloca mais carreira ou não. Isso, né? Se já tampar o busto que eu preciso, eu não vou fazer muitas carreiras. Então, é tudo repetição agora, ó. Continua, né, repetindo, né? Não faço nenhum ponto alto aqui no último. Faço 3 correntinhas e cada espaço aqui, ó, eu faço um bloquinho de 3 pontos altos, ó. Né? Então, na próxima carreira, eu vou ficar com 3 bloquinhos. E assim sucessivamente, tá? Daqui a pouco eu já volto. Então, ó, fiz 4. Deixa eu ver, 1, 2, 3. 4 carreiras, ó. De 4 carreiras de bloquinho, tá vendo? Ó, já deu aqui. Eu marrei ali no pescoço pra vocês verem, ó. Só centralizar aqui. Ó, tá vendo? Aqui já tampou o seio, ó, todinho. Ó. Tá vendo? Aí agora nós vamos fazer o seguinte, nós vamos fazer a parte lateral, os dois lados, e o cordão aqui em cima. Então, vidas, continuando, é aqui, ó. Como eu mostrei pra vocês no manequim, não tem mais necessidade de eu crescer mais. E aqui a gente vai fazer um acabamento. Eu vou fazer um acabamento assim, ó. De 3 pontos altos. 3 correntinhas, que equivale a um ponto alto. Venho no mesmo ponto, faço um ponto alto. Vou deitar meu ponto, ó. No quarto ponto alto, faço um ponto baixo. 3 correntinhas dentro do mesmo ponto, um ponto alto. 1, 2, 3. No quarto ponto alto, faço um ponto baixíssimo. Então, dessa forma, estou finalizando a peça. Eu vou fazer assim por toda a parte, ó. E aí depois eu volto pra gente fazer o cordão nas laterais, no pescoço. Tá bom? Então vamos fazer dessa forma. Já volto. Aí, amores, ó, terminei aqui. Aí é o seguinte, eu terminei aqui, então, o nosso top, ele vai ser assim. Vai ficar 2 aqui em cima, 2 pétalas, vamos dizer assim, para o pescoço. E aqui a gente coloca o cordão, 2 para o busto, ó, de um lado e do outro, isso aqui é o busto. E 3 embaixo, porque fica um pouquinho babado, certo? Então, já como eu terminei aqui, ó, que vai ficar esses 2 aqui para a lateral, que é o busto, aqui, ó, eu vou seguir pra aqui, ó, pra essa ponta, pra fazer a lateral. Será que não vai ficar muito? Não, já tá pertinho aqui já. Fazer pontos baixíssimos. Só porque eu não quero cortar a linha. Mas se você quiser cortar, pode cortar a linha. Vem ali colocar do pescoço primeiro. E depois você vem para a lateral. Aí aqui eu vou fazer, ó. Umas carreiras de pontos altos para fechar mais a lateral. A gente vem diminuindo, tipo, para fazer um cordão.
colocar aqui dois pontos altos dentro do ponto alto deitado. Um em cima aqui. Então, vou fazer até aqui, ó, quando acabar a parte dos bloquinhos. Tá vendo? Então, vou até aqui. Onde eu comecei. Tá vendo? É que eu vou voltar. Vou fazer umas quatro carreiras. É que eu vou fazer um ponto alto para cada ponto alto. E vou fazer aqui, ó. Você vai fazer a quantidade que você quiser para fechar mais ainda a lateral. Certo? Ó. O quanto a cliente quiser. Aí depois a gente vem diminuindo. Eu volto com vocês. Eu vou fazer essa lateral toda. E depois eu vou vir com vocês do outro lado. Pra gente agilizar. Tá bom? Então, aqui, amores, ó. Fiz esse lado aqui. Ó. E aí eu vou dar continuidade com vocês aqui. Aí, o que acontece? Eu fiz diminuição aqui no meio e aqui, ó. No final. Então, a minha diminuição é... Eu faço três correntinhas no início. Venho aqui, ó. Faço meio ponto alto. No próximo, meio ponto alto. Ó, e puxo tudo. E eu vou fazer um ponto alto para cada ponto alto de base... Ó, e eu vou contar aqui, ó, no meio, eu vou fazer uma diminuição. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Então, nesse meio aqui, ó, eu faço a diminuição. Aí, toda vez que eu chegar na diminuição, eu faço, vai ser a reta da, né, da próxima diminuição, na hora que a gente chegar na outra carreira. Aqui, ó. Aí, faço meio ponto alto, fecho tudo. Então, fiz mais uma diminuição. Então, é assim por toda a carreira. Uma diminuição... No início, no meio e no final. Por quê? Porque senão, essa parte aqui, ó, a gente cresce muito. E não tem necessidade, que é só pra tampar um pouco. E depois o restante é nas costas. Tá vendo? Então, você vai diminuindo, ó. Tá vendo? Ó. Aí, uma, duas, três, quatro. Na quinta aqui, ó, eu paro e faço diminuição num canto, no outro. Isso aqui a gente vai fazendo, ó. Vai diminuindo, eu até ficar com três. Faz da forma de vocês até ficar com três. Só que de um lado tem que ser igual ao outro, certo? Eu fiz, parei de fazer diminuições no meio, deixa eu ver, na quinta carreira. A gente começou aqui, né? Um, dois, três, quatro, cinco. Então, fiz só cinco carreiras com diminuição no meio. Depois, eu vim fazendo a diminuição aqui paralela. Diminuindo de um lado, do outro. Depois, diminuir só de um lado, tá? O importante é chegar aqui com três. De três ou quanto vocês quiserem. Três com dois, com um. Porque aí, eu vim com cordão, um exemplo. Se você quiser vir fazendo agora... O cordão com três pontos altos, pode.
Dois pontos altos, pode. Eu fiz com... Terminei com três pontos altos e vim, coloquei o cordão aqui, que eu vou falar também pra vocês como é que a gente vai fazer aqui. Mas é isso, ó, não tem segredo. Vocês vão diminuir no início e no final. Eu diminuí no meio. Como eu falei, só cinco carreiras. Que eu achei que já ficou legal. Senão daqui a pouco a gente vai fazer um cropped, né? Todo fechado atrás. E com cordão pra amarrar. Ó, diminuição. A gente deixa três pontos altos, ó, sobrando, e vem e faz um meio ponto alto, dois meio ponto alto, puxa, e vem no último e faz um ponto alto. É uma diminuição perfeita, uma diminuição que ela não, você não diminui no início da carreira, você diminui a partir do segundo ponto. Aí aqui, ó, dentro da diminuição eu faço um meio ponto alto, no próximo, meio ponto alto. E fecho. Por que dentro? Para não deixar um buraco. Que se eu pego cá em cima, fica um buraco feio aqui. Então, eu venho dentro da diminuição. Então, assim, vamos seguindo. Quando for para colocar o cordão, eu venho com vocês. Aí, aqui no pescoço, eu coloquei o cordão aqui. De um lado, como eu falei pra vocês, né? Dois e dois pro peito e dois aqui pro pescoço. Então, aqui, ó. A questão do tamanho do cordão, gente, vocês fazem do tamanho de preferência de vocês. Eu usei a agulha 3,5, ó. Vim aqui, ó. Pego o cordão, eu vou duplicar ele e vou colocar ele aqui por dentro, ó. É a mesma linha daqui. Aí aqui agora eu vou pegar e vou fazer aqui, ó. Aí, vou fazendo as correntinhas. Quando eu terminar, eu coloco um acessóriozinho aqui, ó. Então, amores, feito tudo aqui, ó. Fizemos o acabamento, fizemos cordão lá em cima, cordão do lado. Fizemos aqui, ó, essa parte, né? Como eu falei pra vocês, vim afilando, afilando. E agora a gente pega o outro cordão, aí vou colocar aqui, ó, fio duplo, coloco aqui, e com a agulha 3,5 eu vou fazer 3,5. Vou pegar aqui, ó, já escondo essa linha e vou fazer, ó, as correntinhas até chegar lá no final e colocar o acessório. Então, vamos fazer assim, dessa forma, e aí a gente já terminou nosso cropped. Aí tem a parte de forro, bojo, tá? Eu volto pra gente dar aquela explicada. Colocar novamente no manequim, que vocês viram já no início. E todas as finalizações. Já volto. Amores, eu peguei um bojo aqui redondo e botei aqui, ó. Não vi como é que tá no manequim, tá? Só peguei aqui, ó, e marquei assim. E vamos ver como é que no manequim vai ficar. Se você quiser colocar, ou a cliente colocar bojo, coloca bojo. Se não quiser colocar forro, é só você pegar o bojo, colocar no forro e cortar, né? Não grudou aqui.
Aí pega o tecido e o bojo e corta, né? E aí coloca. Deixa eu só marcar assim e ver se vai dar certo lá no manequim. Gente, aqui no estado do Rio tá um calorão, mas um calorão. Basei aqui, né? Nessa parte que fica o bojo. Aí você pode, gente, ó, vai costurar em volta. Fazer os buraquinhos, costurar. Vou botar no manequim. Aí, amores, ó, nem parece que tá com bojo, né? Gente, eu tô apaixonada. Olha como ficou a lateral. Ó. Tampou direitinho e a gente veio atrás, ó. Marrei no pescoço, marrei aqui. Tá vendo? Coisa linda, acabamento perfeito, olha. Outra lateral. Então, olha, ficou um pouquinho folgadinho aqui. Olha. Gente, tô apaixonada. Apaixonada. Aí marquei o bojo. Quem for colocar bojo, forro. Gente, estou apaixonada. Olha que coisa linda. Olha que coisa linda. Tirei o bojo ali. Olha, gente. Gente, ficou perfeito, ó. Perfeito, perfeito, perfeito.